Berlin stellt vor Herrn Gümerweis Rosa, Romancier, Novellist, Schriftsteller von Kurzgeschichten aus Brasilien. Herr Rosa ist Diplomat. Ein Diplomat ist ein Träumer. Deshalb konnte ich diesen Beruf ja ausüben. Er glaubt, wieder gut machen zu können, was die Politiker verdorben haben. Weißt du noch, wie sehr der Konsul immer darauf geschworen hat, dass Italien entweder überhaupt nicht oder nur gegen uns in den Krieg eingreifen würde? Germany has invaded Poland and has bombed many towns. Deve ter sido para ele difícil, um país que culturalmente ele já conhecia bem, né? Ele vê acontecendo um momento de horror. É, com certeza isso ele vai aproveitar depois um grande sertão, né? Toda coisa bélica. Como ele era o cônsul, então ele diplomaticamente não poderia estar fazendo cambalachos, né? Eu era uma molequinha, uma criança de 6 anos, mas ele salvou minha vida. Aí eu fiquei pensando comigo. Quem era esse homem? Der Chef der Sicherheitspolizei und des SD betrifft deutschfeindliche Äußerungen des brasilianischen Konsuls in Hamburg, João Guimarães Rosa. Música.